João capítulo 8, verso 1. Coloca o texto na tela para mim, por favor. Vamos ler alguns versículos, depois eu vou discorrer com vocês de uma forma mais pausada. Jesus, porém, foi para o Monte das Oliveiras. Ao amanhecer, ele apareceu novamente no templo, onde todo o povo se reuniu ao seu redor, e ele se assentou para ensiná-lo. Os mestres da lei e os fariseus trouxeram uma mulher surpreendida em adultério e fizeram-no ficar em pé diante de todos. E disseram-lhe a Jesus: Mestre, essa mulher foi surpreendida em ato de adultério. Na lei, Moisés nos ordenou apedrejar tais mulheres. E o Senhor, o que diz? Eles estavam usando essa pergunta como armadilha, a fim de terem uma base para acusá-lo. Mas Jesus inclinou-se e começou a escrever no chão com o dedo. Visto que continuavam a interrogá-lo, ele se levantou e lhes disse: Se algum de vocês estiver sem pecado, seja o primeiro a atirar pedra nela. Inclinou-se novamente e continuou escrevendo no chão. Os que o ouviram foram saindo, um de cada vez, começando pelos mais velhos. Jesus ficou só com a mulher em pé diante dele. Então Jesus pôs-se em pé e perguntou-lhe: Mulher, onde estão eles? Ninguém a condenou? Ninguém, Senhor, disse ela. Declarou Jesus: Eu também não te condeno. Agora vá e abandone a sua vida de pecado. Feche os seus olhos. Senhor nosso Deus e Pai, em nome de Jesus, eis aqui a tua palavra. Continua falando conosco. Usa-me como um canal de bênção nesta hora, pelo poder do nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Amém. Preste atenção, pois essa história começa pela manhã. O texto diz que pela manhã cedo, Jesus está no templo, e pela manhã cedo, uma mulher está sendo removida para fora da cidade para ser apedrejada. Bom, por que é que Jesus foi para o templo para ensinar? Por que é que uma mulher está sendo conduzida para fora da cidade para ser apedrejada? Isso não tem a ver com amanhã, isso tem a ver com a noite. Quando nós olhamos para essa história, nós precisamos entender que seja você pobre, rico, seja você são ou doente, seja você culto ou indouto, seja você brasileiro ou japonês, todos nós temos 24 horas por dia. Todos nós. Nós temos diferença de fuso horários, até aqui mesmo no Brasil, algumas cidades do norte, às vezes são 1, 2 horas de diferença da nossa, ok? Você tem algum país na América do Sul, né? Outro país além do Brasil que tem diferença de fuso horário, mas em qualquer lugar que você for no mundo, são 24 horas para quem? Para todo mundo. Quando nós vamos olhar esta passagem, nós temos que entender que a noite anterior foi a mesma para Jesus, foi a mesma para a mulher, foi a mesma para Pedro, foi a mesma para Maria, mãe de Jesus, foi a mesma para Lázaro, foi a mesma para Bartimeu, para Zaqueu, para a mulher do fluxo de sangue. A noite anterior foi a mesma para todos. Se você observar, hoje, para chegarmos até aqui, todos usufruímos da mesma carga horária. Ninguém que chegou até aqui, chegou a esse momento 18h38, ok? E chegou aqui apenas com a oportunidade de 17 horas. Não. Eu cheguei aqui com a oportunidade de 18h38.
Você chegou aqui, independente de quem você seja, de por onde você passou, de que horas você acordou, do que você comeu. O que o texto está querendo me mostrar é que a noite foi para Jesus a mesma noite que foi para a mulher. Jesus não recebeu nenhuma vantagem como ser humano no que diz respeito a isso. Ele veio cumprir as leis humanas. Então o que eu quero transmitir para você é que o tempo é o mesmo para todos. A diferença vai se estabelecer no que você resolveu fazer no tempo que lhe foi concedido. Escureceu para quem? Para Jesus. Ele vai fazer o quê? Vai para o monte orar, meditar, conversar com seu discípulo. É para lá que ele vai. Escureceu para a mulher. O que que a mulher vai fazer? Vai se deitar com um homem que não é dela. Por quê? Porque ela quis. Ela podia subir o monte para orar? Sim ou não? Jesus podia deitar com a mulher que não fosse dele? Sim ou não? Sim ou não? Sim. Ele foi? Não. Por quê? Porque ele decidiu. Você decide se estuda ou não, se briga ou não, se come ou não, se trabalha ou não, se lê ou não, se faz fofoca ou não, se ora ou não. Você define o que você vai fazer com o seu tempo. O resultado disso é outra história. A noite foi a mesma para os dois, mas o dia não vai ser o mesmo para os dois. Há uma opção na hora de semeadura, de escolha, mas não há uma opção na hora da colheita. Na manhã seguinte, e ela amanheceu para Jesus, para a mulher, para Zaqueu, para Bartimeu, assim como a manhã de hoje amanheceu para todos nós. Provavelmente alguns aqui hoje brigaram em família. Provavelmente alguns hoje aqui dormiram mais que outros. Não tem nada de errado nisso, ok? Não estou brigando com quem dormiu, não. Eu só estou querendo mostrar para você é que a oportunidade é igual para todo mundo. Porque o que me parece é que nós estamos culpando Deus, as pessoas, o sistema, por responsabilidade que não é de Deus, não é do sistema, são responsabilidade nossas. Amanheceu para a mulher, o que que ela estava fazendo? Adulterando. Então, se ela está adulterando, amanheceu para ela, o que ela vai ser? Apedrejada. Por quê? Porque a lei escrita que diz que o adultério é passivo de apedrejamento. E por que é que ela adulterou? Aí só perguntando a ela. Eu não sei. Eu só sei que se ela estivesse fora de si quando cometeu tal coisa, o pecado não seria dela, seria do diabo. O diabo não pode pecar por mim. O diabo é um construtor de ponte. Ele pega uma necessidade, olha como supri-la, de preferência no ambiente inadequado. Eu preciso de dinheiro. A Bíblia e Deus diz: vá trabalhar. O diabo diz: vá se corromper ou roubar. Nos dois caminhos você pode alcançar o propósito final. A diferença, certo? É que provavelmente o que o diabo vai tramar é uma estrutura para te destruir. E é isso. É isso que está acontecendo nesta noite. A noite, ela aconteceu para a mulher, ela optou por se deitar com um homem numa prática de adultério e amanheceu para ela, porque vai amanhecer para todo mundo. Você pode ter certeza que, salvo alguma catástrofe da vida, alguns de nós não vamos amanhecer
amanhã. Mas a grande maioria de nós, amanhã, vamos acordar. Legal. E o que é que nós vamos fazer? O que nós quisermos fazer. Se você não quiser ir trabalhar, você não vai. É assim que funciona. O que eu tenho descoberto ao longo da minha vida, e principalmente nesses últimos tempos, que quando eu olho para uma vítima hoje, e eu começo a conversar com essa suposta vítima, eu descubro que, na verdade, ela é o vilão da noite. Ela hoje sofre num casamento, dia, de um cônjuge que ela mesma escolheu na noite. Eu tenho me deparado muito com isso. Um dos desafios hoje de sentar nessa cadeira que você está aqui do projeto Recomeçar é que aqui nós responsabilizamos mais você do que o diabo. Porque para mim e para o projeto Recomeçar, o nosso Deus é muito mais poderoso que o nosso adversário. É assim que funciona. Se você está acostumado a enfiar o pé na jaca e culpar o Satanás, vá para outra agência. Porque aqui a gente responsabiliza você. A dona está lá, estou com pena dela. Eu não tenho. Nossa, pastor, o senhor acha que ela deveria ser apedrejada? Eu não, eu acho que ela quis. Mas e agora, pastor, o que é que vai ser dela? Ah, o que é que vai ser dela? O futuro dela é ir para fora da cidade e ver as pessoas apedrejaram. É isso. E como isso pode mudar? Bom, a não ser que aconteça um reajuste de rota, é para a morte que ela está indo. Porque o erro conduz a isso, à humilhação, ao caos, ao fracasso, à dor, à perda. É assim que funciona. Por quê? Porque Satanás não quer sofrer sozinho. Ele quer companhia, dividir seu sofrimento e sua dor. Nesse ambiente é o que nós vemos. Até o presente momento, o que a Bíblia está dizendo é que a noite foi a mesma para Jesus e para a mulher, mas o dia foi diferente por causa da escolha que eles fizeram naquela noite. Quando eu começo a olhar isso, isso vai ficar muito interessante, porque poderia ser uma fatalidade, um fatalismo, e eu dizer agora para você: bom, pegaram a mulher, levaram ela para fora da cidade e apedrejaram por causa de um erro que ela cometeu. Sim. Só que a Bíblia não está querendo me dar essa direção, pelo menos nessa noite. Se eu estivesse pregando hoje aqui sobre o livro de Josué, certamente eu estaria usando um outro exemplo de apedrejamento, estaria falando de Acã. O que eu preciso entender é que há casos que o meu erro vai me levar realmente ao caos, e talvez você já tenha provado isso, situações irreversíveis. Mas há casos que a misericórdia do Senhor nos alcança, e precisamos ficar muito atentos a isso. Quando nós vamos olhar para esse texto agora, essa mulher está seminua, sendo conduzido por uns homens para fora da cidade, para pagar por um erro que ela cometeu. O nome disso é justiça. Quando eu olho para a minha vida, muitas coisas que eu vivo são resultado de coisas que eu fiz, de erros que eu cometi. Não dá para culpar outra pessoa. É essa a história dessa mulher. Agora, se houver um reajuste de rota, vai dar tempo. E quando eu olho para o verso 3, as coisas vão começar a clarear para esta mulher. Na minha tradução diz assim: os escribas e fariseus trouxeram uma mulher apanhada no próprio ato adulterando, e pondo-a no meio, disseram: mestre, essa foi apanhada no próprio ato adulterando. Na lei nos mandou Moisés que as tais sejam apedrejadas, e tu, o que diz? Preste atenção. Alguém muda a rota dessa mulher, não é ela.
ela não tem autoridade, ela está de cabeça baixa, indo para um apedrejamento. Mas a manifestação de Deus vai agir a favor dela. Por quê? Por causa da misericórdia. A Bíblia diz que as misericórdias do Senhor são a causa de nós não sermos consumidos. Ela não tem voz ativa, ela está indo, cabecinha baixa, provavelmente, né? Meio que despida, pois foi pega em flagrante. Mas o problema é que alguém vai levar essa mulher para Jesus. Alguém vai mudar a rota. Quando um pecador, quando alguém que comete um erro, quando alguém que comete um delito, quando alguém que está enfrentando um problema muito grave recebe a oportunidade de passar por Jesus, fique atento, porque dele vai vir mais uma oportunidade para você consertar sua rota. Aqueles homens vão pegar aquela mulher e vão levar para Jesus. Um erro gravíssimo que eles vão cometer. O texto diz, volta no 3, por favor. Se você quer ficar nessa tradução, ficaria bem. Isso aí. Escribas e fariseus trouxeram-lhe uma mulher apanhada em adultério. Eles estão levando a mulher para quem? Para Jesus. Sim ou não? Sim. A mulher é uma pecadora? Sim ou não? Mas quem é que está levando? Quem é que está levando a pecadora para ser apedrejada? Pecadores. Os caras que estão levando a mulher para apedrejar, a turma que fica te acusando, que deveria te ajudar a melhorar de vida, que deveria te incentivar, normalmente são a turma das pedras na mão. Tem um erro nesse processo, porque quem quer matar a mulher também é passivo de morte. A diferença é que o pecado dela foi descoberto e o meu e o seu ainda está escondido. Porque provavelmente tu está pensando agora, se eu tivesse lá, quer ir para o texto? Ah, a gente cria um ambiente. Vamos agora, mentaliza. Palestina, eu e você, arrumadinho, vestidinho, aquela roupinha típica, com a pedrinha na mão, para dar uma pedrada na dona. E Jesus pergunta para tu: vai tacar? O que que tu faria? Não. Aliás, nem era para eu estar aqui. Era para eu estar lá no projeto Recomeçar. Vim aqui de bobeira. Passar é vergonha. Pare para pensar. Qual é o grande problema desse negócio? É que quem resolveu incriminar também tem pecado. Mas só que os pecadores que querem nos incriminar, eles são espertos. Verso 4. E pondo-a no, qual é o propósito? Chamar a atenção. Quando a gente erra, gente, os pecadores vêm, mas assim, com uma acusação tão grande, que o pecado deles desaparece, fica só o nosso. Pô, só eu mesmo. Menti, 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 menti. Mentiroso. Mentiroso, hein? Eu nem lembro. Quem está me chamando de mentiroso também mente. Quem está me chamando de pecador também peca. É engraçado isso, né? Mas é Jesus que está nesse negócio. E quando essa acusação começa a acontecer, o verso 4 diz que eles fazem da mulher, ou pelo menos do erro dela, o centro. Coloca ela no meio, joga ela, fala alto: olha, essa mulher foi pega no próprio ato adulterando. Vambora, vamos chamar a atenção para o pecado, porque se eu chamar a atenção para o pecado dela, corre o risco do meu passar despercebido. Você sabe por quê? Que na maioria das vezes o nosso comportamento pecaminoso não melhora ou não conserta? Porque nós recebemos um alívio muito grande quando olhamos para alguém que tem um pecado maior que o nosso. Essa é a grande verdade.
E eu já falei isso aqui. Isso vai dar uma confusão na porta do inferno. Os crentes discutindo. Você veio para cá? Por que você veio? Não sou igual a você, não. Entendeu? Você usava droga. Eu não vim para cá porque eu era um viciado. Eu vim para cá porque eu sou um mentiroso. Só isso. Eu imagino o diabo. Vambora, gente, já tá na fila. Vambora, gente. Você tá aí, cuidado que você fala. Até aí, o sangue de Jesus tem poder. Sim. É? O que eles fazem é que com essa situação se torne um grande espetáculo. Olha o que ela fez. Olha onde ela fez. Olha com quem ela fez. E ela merece receber uma punição pelo que fez. É tudo isso que estão falando. Porque o propósito do mal é chamar a atenção para aquilo que você fez de errado. É dizer que o que você fez ontem não vai te dar oportunidade de você ter um amanhã. Você está num lugar que tem o propósito de trazer esperança. Então não sei o que você fez ontem. Pode ter sido ruim. Porque tem gente que é especialista em autodestruição. Tem gente que você já vai estar 10, 9, 8. Nossa, o que que sobrou? Não sobra nada do casamento, não sobra nada das finanças, não sobra nada, sobra nada. Mas o mais interessante é o verso 6. Isso diziam para que tentando tivesse do que o acusar, mas Jesus, inclinando-se, escrevia com o dedo em terra. Preste atenção aqui. Estão dizendo para Jesus que aquela mulher tem pecado, que ela merece ser morta por apedrejamento, que ela adulterou. E Jesus simplesmente abaixa e não oferece nenhum nível de atenção. Jesus não está interessado naquele tipo de acusação. Não. O título de acusador é dado ao seu oponente, Satanás. Quando começam a falar coisa da mulher, perguntinha, o que eles estão falando a respeito dela é verdade ou mentira? Verdade ou mentira? Mas Jesus ainda assim não dá atenção. Ele não está interessado nas acusações. Não. Ele abaixa e não está nem aí. E o pessoal está falando dos defeitos da mulher. As pessoas estão falando do que ela fez. Ela está dizendo o que ela fez para si mesma. Provavelmente ela não esboça resistência, porque talvez acha que mereça receber a sentença. Porém, ela está diante de uma oportunidade. Quem é que está diante dessa oportunidade? Eu e você hoje. Todos nós estamos debaixo, pelo menos aqui a mesma noite. Hoje é dia 22, é isso? Sim ou não? Que horas é no seu relógio? Isso. 19. Está mudando um pouquinho só porque... Mas deu para notar que tem alguém aí com 18 horas no relógio? 18 horas, você? Em ponto? É, então dá uma olhada nesse relógio seu aí que parou. Tem alguém com 21? Não, porque a hora é a mesma para todos. O que Deus está dizendo é: agora é a hora que eu estou te dando para você mudar a sua vida. Está todo mundo escutando a mesma coisa. Não muda, senão quer sair daqui para ser apedrejado pela vida? Vai embora. Quando nós olhamos, nós vemos que não há interesse em Jesus. Ele não está interessado no assunto. Mas ainda no verso 6 diz que o pessoal está interessado que ele
fale alguma coisa. Tentando, o pessoal ficava falando: fala Jesus, fala, taca a pedra nela ou não taca? Taca ou não taca? Taca ou não taca? Fala aí Jesus, fala aí. O Moisés falou: taca a pedra nessa sem vergonha. Mas a gente queria saber o que, que o senhor fala. Fala Jesus, taca a pedra. O que, que você acha aí? Taca a pedra, você, taca a pedra está aqui. E você, Jesus? E Jesus? E o pessoal, verso seguinte. Como se insistisse em perguntar, ele endireitou-se e disse. O que, que Jesus falou? Aquele dentre vós que está sem, seja o primeiro a dar uma pedrada. Presta atenção. Quando ele chega, ele chama a atenção para quem? Para o pecado de quem? Aí Jesus falou: vou entrar nessa brincadeira. Vocês gostam de chamar a atenção para o pecado dos outros? Vieram no lugar errado, porque eu não tenho. Aquele dentre vós que está sem pecado, seja o primeiro a dar uma pedrada nela. Agora desgraçou tudo, porque tirou a atenção do pecado da dona e botou a atenção no pecado deles. Ficou um olhando para o outro, pensando: caramba, puxa, mas não era disso, né? Nós vem aqui apedrejar quem? Não é ela? Mas e agora? Ele perguntou para a gente. E preste atenção, porque uma ordem foi dada. Jesus não está perguntando se alguém tem pecado. Jesus está dizendo: aquele que está sem pecado, taca a pedra. Ele está falando, ele não falou: não, gente, não apedreja a mulher. Não, ele não está falando para não apedrejar. Ele está dizendo: apedreja. Não era isso que vocês queriam? Vocês querem saber se pode apedrejar ou não? Pode, desde que vocês não tenham pecado. Quando aconteceu isso, aí a atenção mudou. E agora as pedras não começam a fazer muito sentido. Agora as pedras que estão na mão daqueles homens e daquelas mulheres, elas não fazem muito sentido. Eles estão olhando para a pedra, e quando Jesus diz: quem não tem pecado, a pedra agora deveria ser lançada em si mesmo. Jesus entra para defender, e é isso que eu quero falar com você hoje. Por quê? Porque basta que alguém cometa um erro, basta que alguém cometa uma falha, e a gente, eu falo isso de mim, às vezes, acaba tomando decisões, acusações, estabelecendo sentenças. Eu não estou dizendo que elas não têm que ter, não. Mas quando eu vejo Jesus fazer isso, isso me chama a atenção de como ele lida com as coisas. As pedras agora não fazem mais tanto sentido, porque Jesus mudou o foco. O erro agora não é o dela, é o seu. Olha para você, querido. E o dia que você olhar para você e descobrir quem você é, provavelmente, ao invés de se preocupar com o que o outro está fazendo, você vai buscar melhorar o que você faz. Esse é o grande desafio. É a história, sabe? De sentar em cima do seu próprio rabo e ficar olhando o rabo do outro, a história do macaco. É assim que funciona. Quando eu olho para isso, eu sei o que vai acontecer agora. Quando Jesus disse: atira a primeira pedra, quem não tem pecado, eu sei o que vai acontecer. Verso 9. Quando ouviram isso, quando eles acabaram de ouvir, eles saem um por um, a começar pelos mais velhos, que é quem liderava, né, a comitiva,
até os mais novos. Eles começam a ir embora com pedra, jogando a pedra fora. Não faz mais sentido o que eles carregam na mão. A pecadora ainda está ali, seminua. Aquela que passou a noite nos braços de um homem que não era seu. É verdade, o erro dela ainda está ali. Qual é o problema? É que eu parei de olhar o erro dos outros e passei a olhar o meu. Passei a olhar para mim. E quando eu olhei para mim, eu não gostei do que vi. Eu não gostei do que eu senti. Eu não gostei do que eu falei. Eu não gostei de como eu procedi. Não, mas eu não. É você que está errado. É minha mulher que está errada. É meu filho que está errado. É meu vizinho que está errado. É o camarada do carro da frente que está errado. É a esquerda, é a direita, é fulano. Esse clã está todo mundo errado. Porque eu não consigo olhar para mim. Eu estou sempre focado no que está acontecendo na vida dos outros. Me parece que o único que pode ter uma visão clara, nítida, e que não tem vergonha de olhar para si mesmo, é Jesus. Ele pode olhar para ele e não enxergar nele o pecado que eu enxergo em mim. Por isso que ele não tem problema. Ele não precisa acusar a mulher. Por quê? Porque os outros acusam a mulher e acusam as pessoas para se livrar de suas próprias culpas. Ah, por que eu traí? Porque ela não é uma boa esposa. Nossa, que argumento extraordinário. Ah, por que você é rebelde com seu pai? Ah, porque ele é meio bruto. Ah, por que você não pagou a fulano? Porque eu não recebi. Nossa. Sempre tem uma desculpa para se desviar. Para Jesus, não. Então agora eu tenho certeza que todos vão embora. E agora vai ficar no ambiente quem tem que estar para as coisas fluírem. Você e Jesus. Eu e Jesus. Nós não precisamos de mais ninguém. Por isso que a Bíblia diz que Ele é único e suficiente. O texto diz que vão todos embora, começando pelos mais velhos até os últimos. Vai discípulo, vai a multidão que estava ouvindo Jesus, os alunos, vai todo mundo embora, porque quando ele falou, não tem pecado, ó, ficou ele e ela, a mulher que estava no meio, ela ainda está no meio. Sabe o meio, o lugar onde o pecado dela foi exposto? Ainda está lá, patente. Está lá. E naquele ambiente, Jesus e ela. Isso. É você e Jesus. É você e Jesus. Não, preste atenção. Seu pai não tem que estar lá. Não. Aí eu vou encontrar com Jesus, mas levo o meu pai. Não, pastor, eu não levo meu pai. Leva. Você leva seu marido. Você pega e vai encontrar com Jesus e leva alguém que te fez algo lá atrás. Aí vai ficar difícil. Nesse encontro, é você e ele. Ele é particular. Ele é pessoal. Vai embora todo mundo e fica Jesus e a mulher. Os dois. É assim que acontece. O ambiente agora está certinho, como deve acontecer. Você veio aqui na igreja hoje para quê? Para ter um encontro com Jesus, para prestar seu culto. Esse encontro vai ser feito entre você e Jesus. Seu marido está sentado do seu lado, mas não é agora. É você e Jesus. É seu pai e Jesus. Tira esse trauma, tira essa lembrança, tira essa terceira pessoa ou essa terceira emoção que está querendo entrar nesse ambiente, porque não vai rolar. Vão embora e ficaram só Jesus e a mulher que estava no meio. O texto quer indicar quem é essa mulher. Ela é a mesma que foi colocada no meio, aquela mulher que passou a noite adulterando, enquanto Jesus passou a noite orando.
O pecado dela ainda está do mesmo jeito, só que agora ela está sozinha com Jesus. Ela e Jesus. Um ambiente propício. Mas quando isso acontece, olha o que ele pergunta para ela. Endireitando-se Jesus e não vendo ninguém mais do que a mulher, estava só ela, ele pergunta: onde estão os teus acusadores? Escute isso agora. Se você gosta de anotar, seria bom para você nunca mais esquecer. E todas as vezes que estiver vivendo, vale a pena. É uma coisa que eu costumo usar meio como um ritual sobre o meu erro. É uma coisa minha, talvez te ajude. Onde estão os teus acusadores? Bom, primeiro acusador meu, nome Satanás. Onde ele está? No mundo espiritual. O que ele vai fazer? Me oprimir. Quando eu cometo um erro, há uma dificuldade grande de recuperação por causa do ambiente espiritual que eu começo a enfrentar. É o acusador. Ele começa a agir de uma forma muito forte na minha vida. Segundo, eu vou receber a acusação das pessoas, aquelas que sabem o que eu fiz, aquelas que sabem como eu sou, aquelas que conhecem o meu defeito, a minha falha, o meu erro. Inevitavelmente, eu vou ter que lidar com a acusação física, a acusação das pessoas, os fatos, que muitas vezes são verdadeiros. Seria tão bom se todo mundo que falasse mal de nós só falasse mentira. Esses dias eu fui reclamar com um camarada, falei: rapaz, o fulano de tal está falando mal de mim. E como eu tenho uma turminha que me instrui, e eu escolhi uma turma mesmo para me dar uns puxãozinhos de orelha, sabe o que o cara falou comigo? Fique tranquilo, Cláudio, ele não sabe o quão ruim você é, não. Ele não falou tudo, não. Eu falei: ah, nossa, não era isso que eu queria ouvir. Quando nós olhamos aqui, o que nós vemos é que pessoas vão nos acusar. E pasme vocês, você vai se acusar. O ambiente de acusação, ele é espiritual, ele é físico e ele é emocional. Tem gente que tira sua própria vida por causa da combinação desses três. Vou te dar um exemplo aqui. Eu fui esses dias no Nordeste e o filho de uma cantora no Nordeste se suicidou. Um adolescente tirou sua própria vida porque gravou um vídeo brincando com os amigos e recebeu o título de gay. Pressionado e acusado por pessoas, pressionado e acusado por si mesmo, e pressionado e acusado pelo mal, ele tirou a própria vida. O ambiente de acusação, ele é terrível. Por isso ele precisa estar sozinho. Por isso Nicodemos foi encontrar com Jesus solitário. Por isso que os grandes encontros de Jesus com Deus foi a sós. Fique aqui que eu vou ali na frente sozinho. Eu vou subir um monte para orar. Eu quero ficar só. Lembra Moisés? Lembra Elias? Lembra Eliseu? Lembra essa turma de ficar? Porque tem o a sós, ele é importante. Você e Deus para corrigir sua rota. Agora está, certo? Somente Jesus e a mulher. Ele pergunta: onde estão os teus acusadores? Onde estão? Seus acusadores estão no inferno? Sim, Satanás. Estão na terra? Sim, são as pessoas. Estão em você? Sim, é a sua alma, a sua emoção, falando o que você fez de errado. Eu converso com gente que diz: pastor, eu mereço realmente
sabe? Eu não consigo dormir, perco o sono, faço isso, faço aquilo, porque realmente eu, isso tinha que acontecer comigo. Baseado nessa situação, Jesus está conversando com ela e ele faz uma pergunta: onde estão os teus? E aí ele faz outra pergunta. Ela nem respondeu a primeira, ele já fez a segunda. Ninguém te condenou? Ele perguntou: onde estão os teus acusadores? E a pergunta hoje para você: está dentro de você? Está no lugar que você trabalha? Está com a pessoa que dorme contigo? Que mora na tua casa? É isso que pega muitas vezes o seu comportamento e utiliza, atirando em você com munição que você mesmo deu. É assim que funciona? O que, que é? É o diabo que está te atingindo? Quem é? Onde estão os teus acusadores? Em que lugar? Identifique. Mas como ela está na presença de Jesus? A Bíblia diz que nenhuma condenação há para quem está em Cristo Jesus. Aí ele pergunta: ninguém te condenou? E quando ele pergunta, ela responde para a gente terminar. O que, que ela disse? O que, que ela disse? Ninguém, Senhor. Agora, ninguém me condenou. Ele disse: bom, se ninguém te condenou, eu também. Hã? Nem eu também te condeno. Se não tem ninguém para te condenar, querida, eu não vou te condenar. Vai ou vai-te, ou sai daqui, ou vai viver sua vida. Nosso culto está terminando, minha reunião com você particular está terminando. Você chegou aqui envolta em acusadores, sua história se transformou num espetáculo, todo mundo ouviu que você é uma adúltera, eu tive que colocar todos eles no lugar deles. Todas as vezes que você passar por um daqueles que estiveram aqui agora, eles vão ter que baixar a cabeça para você. Porque ninguém pôde te apedrejar, porque eu te defendi. Só mulher, que a nossa reunião acabou. Está na hora de dizer amém. E você vai para a sua casa. Mas eu preciso te dar uma direção para a sua vida. Muda de vida. Conserta a sua trajetória. Talvez, eu digo nosso, até porque estou pregando num ambiente onde não cabe a nenhum de nós, nem você que está na sua casa, nenhum nível de acusação para ninguém. A pergunta é: como é que nós saímos da presença dele depois de uma reunião como essa? Onde o propósito dele é nos dar mais uma oportunidade. Ah, não, pastor, não precisa. Por que você não precisa? Pô, pastor, aqui na igreja tem tanta gente pior do que eu, poxa. Fulano ali se envolve com fofoca, o outro não paga fulano, o outro não sei o quê, o outro dá cheque sem fundo, o outro posta uma foto quase nua. Pô, pastor, você vem falar comigo que eu tenho que melhorar? Dá uma olhada para essas outras ovelhinhas suas. Enquanto você ficar olhando para um defeito que é maior que o seu, nada vai mudar na sua vida. Arrume um lugar para você estar com Cristo a sós, você e Ele. Deixa a máscara cair. Ontem eu vi um relacionamento acabar. O camarada sequer sabe por que acabou, mas a noiva descobriu que ele tem relacionamentos virtuais. E ela disse: eu não vou falar para ele, simplesmente vou acabar. Eu fiquei olhando para aquela situação. Nossa máscara cai diante de Deus. Ou então ela vai ficar bem no lugarzinho,
para que nós possamos olhar para alguém que tem uma vida um pouco mais dificultosa do que a nossa. É muito fácil, às vezes, falarmos da nossa caminhada se olharmos o contexto cujo qual ela acontece. Talvez o seu ambiente seja altamente ordeiro, sua casa seja totalmente organizada, sua família seja totalmente ajustada. Mas não é de todo mundo assim. Tem gente que está aqui na igreja e sai daqui para viver num ambiente religioso altamente eclético. É protestante, é católico, é espírita, é macumbeiro, seja no ambiente de trabalho, seja no ambiente... Eu não estou falando defeito de nada, não. A dificuldade é para todo mundo. É macumbeiro conviver conosco, é do espírita conviver com... E assim que funciona. Mas nós estamos vendo o cumprimento dos últimos sinais. Jesus Cristo vai voltar para buscar a sua igreja, muito longe desses dias. E Ele não vai buscar uma igreja que fica olhando para o que o outro faz de errado. Para nós melhorarmos, nós temos que olhar para nós. Eu quero que você fique de pé nesse momento. Saia daqui para viver uma semana extraordinária, mas uma semana real, onde você vai ter um particular com Jesus. Feche seus olhos. Eu não sei o que você fez. Eu não sei o que te causou aquilo que você fez. Eu só sei que Deus está te dando uma oportunidade de mudança, de corrigir sua rota. Ele te deu a oportunidade de passar por aqui porque quer mudar sua vida. Saia daqui hoje. Ah, pastor, o que que vai mostrar isso? O tempo. O tempo é um funcionário de Deus. Volte aqui daqui a 10 anos e veja como nós estamos. Volte aqui daqui a 10 anos e veja como está o meu casamento, o seu casamento, a minha vida financeira, a sua vida financeira, a minha vida profissional, a sua vida profissional. O tempo é um funcionário de Deus para esclarecer as coisas, para mostrar se as rotas estão certas. Não deixe seu passado neutralizar o seu futuro. Dê uma oportunidade, uma chance para você mesmo. Pai, muito obrigado por esta noite. Muito obrigado a Deus pelo ensinamento das noites que nos expõe a tomarmos decisões. Mas no dia que virá depois dessa noite, onde as nossas decisões virão às claras e trarão resultados, que sejamos assertivos em nossas decisões, para que possamos, ó Deus, viver coisas extraordinárias. Abençoa a nossa casa, abençoa a nossa família, abençoa a nossa caminhada de fé. Pai, em nome de Jesus, nós somos gratos por tua bondade, por tua misericórdia. O Senhor dizer que ninguém tem condições de nos acusar, nem mesmo Satanás. Basta que o teu sangue caia sobre nós e o nosso pecado vai ser perdoado. E ele já foi derramado, o que nós precisamos é tomar posse. Abençoa, ó Deus. Abençoa, ó Pai. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus.